Gente, agora sim, vamos falar da semana que começou super diferente para os 8 participantes do Peso ou Desafio. Agora eles já têm as dietas em mãos, né? Já começaram a fazer hoje de manhã. Então tá aí os times de Priscila de Souza e Analisson Miqueias prontos e preparados, porque já começaram a mudança de hábito para atingir o objetivo, que é perder peso de forma saudável, né? Rodou! Depois da pesagem e medição da gordura corporal, agora é hora de receber o plano alimentar e o programa de treino. Agora o reality começa pra valer. Hoje foi marcado pra gente entregar, né, o plano alimentar de cada um individualmente e a prescrição do exercício físico. Cada um com sua duração do exercício físico, com sua intensidade, cada um com sua quantidade do alimento, carboidrato na sua quantidade, a proteína na sua quantidade, e a gordura na sua quantidade, né? Então, é muito individualizado. Os selecionados estão focados e ansiosos para saber de que forma irão se alimentar para atingir o peso ideal e também como serão suas rotinas a partir de agora. Tudo para atingir o peso ideal e, claro, uma melhor qualidade de vida. Acho que todo mundo fica ansioso para ver o que a gente vai comer e, graças a Deus, eu tenho uma rede de apoio, que é minha mãe, que vai fazer minhas comidinhas lá, porque sem tempo, né? Mas vai dar tudo certo. Eu sei que todo gordo mente, mas eu como pouco. Eu como pouco. Aí eu estou doido para ver essa dieta, o que é que vai diminuir? Porque eu acho que minha questão é muito de metabolismo mesmo, porque eu acho que é quase zero, assim. Ansiosa para saber, para colocar tudo na rotina, encaixar tudo direitinho, para seguir a risca. E vencer, né? E já tem gente fazendo a ceia de despedida daqueles alimentos preferidos e também das bebidas, que a partir de agora ficarão fora do cardápio. A despedida está sendo feita gradativamente, então hoje é uma despedida de uma coisa, amanhã é de outra, ontem já foi do refrigerante. Em relação à dieta, a expectativa é, acho que é a maior para todo mundo, em relação ao que é que a gente vai, com o que é que a gente vai comer, a parte de quantidade. E fazendo aos poucos nessa despedida, mas já com a consciência pesada, né? A gente já come uma pizza aqui, a gente já diz, rapaz, não deveria ter comido. Eu acho que já deveria ter começado antes mesmo porque o reality já começou, né? A partir do momento que a gente foi selecionado, para mim o reality começou. As duas equipes estão focadas e prometem uma disputa acirrada. E se os membros das equipes estão assim, imagine os líderes. Bom, eu já estou aqui acreditando que a minha equipe vai ganhar, né? Eu sou o primeiro torcedor da equipe, mas estamos juntos aí. Mas eu acho que o mais importante nesse momento não é tão somente um prêmio ou quem vai ganhar. Eu acho que todo mundo vai ganhar porque é questão de saúde. Mas a minha equipe vai ganhar. Ele só quer saber em ganhar. Todo mundo quer ganhar, né? E perder peso, claro, é a meta aí pra todo mundo. A gente vai seguir acompanhando então esse desafio. Gente, e a Priscila, ela tá enfrentando um desafio ainda maior. Sabe por quê? Porque ela também está gravando o Desafio dos Confeiteiros. E a tentação, minha gente, fica o tempo todo, ó, cara a cara com ela. Rodou. Pessoal, tô aqui gravando o Desafio dos Confeiteiros essa semana inteira. Segunda-feira eu vou começar o meu desafio do peso. Aí, chefe, Paulo Arça, que é um dos nossos jurados aqui, ele me trouxe tanto chocolate. Eu disse, vou fazer a despedida, eu boto fora. Amigo, o que é que eu vou fazer agora? A partir de amanhã, a partir dessa segunda, eu já começo a fechar a boca. Eu digo, eu fiz a despedida. Você viu que eu fiz a despedida bem direitinho, né? Fez a risca, ela. Mas aí, então, são 70%, entendeu? Zero açúcar, olha aí. Nada de doce. Então, olha só, é queimar, correr. Tô aqui, chefe. Acho que escolheu a data errada, hein? Não, pode. Você que também já perdeu, né? Você perdeu quantos quilos? 80 quilos já. Conte um pouquinho pra me impulsionar aqui. Como é que é essa mudança aí de vida? É fantástico, assim. A gente muitas vezes não sabe direito como é que funciona, né? A gente não se nota daquele jeito. E conforme vai mudando, a gente vai percebendo coisas assim que falam, poxa, é assim, é tão fácil isso, e coisas difíceis, assim, amarrar um sapato, e hoje ficou muito mais fácil, né? Eu vou entrar nesse desafio. Eu sou uma mulher ou um prato de papa?